caneta. Olha o Borbas apertando para a roubada de bola. O passe é bom, Ramires para o gol! Gol! Gol o Cleiton, é para o Estudiantes, partiu para a cobrança. Gol! No campeonato, 2-0 no Alcas. Olha a bola na área, perigosa batida pro gol! Gol! Por aí, para dar o combate, ele bateu pro gol! Gol! Fernandes, cruzamento! Gol! Porque arranca por esse lado para venir Solari. Beltrán, gol! La pelota a Barco, tiro Barco, gol! Gol! Quer sempre vitória. Lá na frente, Polaco, chute! Gol! Vem o Ortiz, cruzamento, bola para a área, o desvio! Fidrizevski de novo! Gol! Levantamento, bola para dentro da grande área, o desvio! Preciado está cercando o Dudu, levantou o Rony, amassou no peito, Piquerez! Gol! E recuperou, Piquerez olhou para dentro da área, Piquerez olha o desvio do Rony! Na sobra, Arthur, é gol do Verdão! E agora o Veiga vem para a cobrança, levantamento para a área, o desvio do Lopes na trave, Endrick na sobra!